Bom, tô aqui fazendo meu treino de speed, endurance. Tô girando aqui Z2 e fazendo alguns tempos de Z3. Tô aproveitando para testar o Bretelli Mauro Ribeiro. Tá aí. Modelo Carbon. Bom, já tem 2 horas e meia mais ou menos que eu tô em cima da bike. E até agora nem lembrei que eu tenho virilha. Ou seja, esse forro do Bretelli Mauro Ribeiro aqui é top demais. E o controle de temperatura e umidade dele também é fantástico. Bom, ainda tenho mais 1h30, 1h40 de treino. E no final aí eu conto pra vocês as minhas impressões finais sobre esse Bretelli aí. Valeu, galera. Olha que lugar violento de pedalar. Fala aí, galera, Guilherme do site Bike Tribe. Estou finalizando hoje um treino de speed aqui e um dos objetivos desse treino é fazer um teste no Bretelli Mauro Ribeiro, modelo Carbon, esse aqui que eu estou usando, ó. Dá uma olhada aí. Eu realizei vários testes com esse Bretelli, tanto fazendo treinos de speed, quanto fazendo treinos e competições de mountain bike, e eu posso dizer que esse Bretelli aqui é um dos melhores que eu já usei. Bom, esse modelo específico da marca Mauro Ribeiro, ele tem uma forração que é chamada Air Mesh, que garante o conforto em pedaladas de mais de 10 horas de duração. Então eu fiz, não cheguei a fazer nenhum treino de 10 horas de duração, claro, mas eu fiz treinos longos. Por exemplo, no último feriado mesmo nós fizemos 5 horas de speed e o conforto proporcionado por esse forro aqui é fantástico, né? Outros bretelles, outras forrações, à medida que ela vai umedecendo, ela começa a causar um desconforto, principalmente na virilha. Essa forração aqui não tem esse problema. Acho que isso é a principal característica. A densidade dessa forração é uma densidade de média para pequena, não é uma densidade muito grande, e isso proporciona um ajuste no cilindro que mantém o conforto por muito mais tempo. Esse tecido também, ele se ajusta muito bem ao corpo, né? E impressionante nesse Bretelli é a capacidade que ele tem de eliminar a umidade, então você não sente a umidade hora nenhuma aqui no corpo. E ele parece ser um pouco, ele é micro perfurado, então isso aqui garante, além do conforto térmico, a eliminação da umidade, além de ser, claro, isso é fundamental, antibacteriano, né? Então ele inibe a formação de bactérias aí que causam a irritação, que causa aqueles problemas todos que nós ciclistas estamos acostumados aí. Qual é a minha opinião final sobre esse Bretelli então? É um dos melhores que eu já usei. Ele é útil tanto para speed quanto para mountain bike. Eu usei ele nas duas situações, tanto em treinos quanto em competições de mountain bike. E posso garantir para vocês, é um dos melhores equipamentos que eu usei. Bom, quem adquirir esse modelo Mauro Ribeiro aí vai ter Bretelli por bastante tempo e equipamento de ótima qualidade. É isso aí, galera. Bom pedal para todos aí.